imaginava te encontrar com outro pela rua, nem muito menos te ver de mão dadas com alguém que não fosse eu. Parece pesadelo, você abraçando outro, beijando como nunca me beijou. Senti meu coração querer pular fora do peito. Nessa hora o meu mundo desabou. E foi aí que meu amigo perguntou o que eu precisava. Eu só preciso de um copo de uísque, um cigarro aceso e um violão pra tocar, uma música bem apaixonada, uma boca qualquer pra me beijar. Eu só preciso de um copo de uísque, um cigarro aceso e um violão pra tocar, uma música bem apaixonada, uma boca qualquer pra me beijar. Dom Leão, o jovem das produções. Eu não imaginava te encontrar